Galera, eu vou ensinar vocês e hoje vocês vão sair daqui com uma coisa nova na cabeça de vocês, ok? Vou ensinar vocês a criar uma classe Java e usar ela, ok? Eu ia fazer de pegar itens, porém vai ser muito demorado, então não vou fazer isso, ok? Mas eu vou fazer o seguinte, uma coisa bem simples, ok? Que vocês podem aplicar para pegar itens, ok? Aqui você vai colocar, ó, aqui você coloca atributo, esse aqui é o construtor. E você cria os métodos aqui embaixo, ok? Que você vai usar por aqui. Como? Você vai colocar aqui, ó, private missão. Qualquer nome aqui, a variável normal que você cria, ok? Ponto e vírgula. Em start, você vai começar, ó, missão 1, recebe new missão. Ok, pronto. Seguinte. O que? Agora vamos lá. O que é essa missão primeiro aqui? É o nome da classe. Missão, nome da classe, ok? Missão 1 é o que? A variável que puxa a classe. Missão 1 recebe new missão. É o que? É o construtor. Recebe isso aqui, ó. Se eu colocar qualquer valor aqui dentro, eu sou obrigado a colocar aqui também, ok? Então vamos lá. Aqui eu coloco os atributos, ok? Da classe. O que eu vou precisar para a classe funcionar? Igual numa classe de coletar itens, eu vou precisar de um número inteiro, ok? Itens, ó, para pegar, ok? Eu vou começar aqui, por exemplo, quero que pega um item, itens para pegar um. Agora eu vou criar aqui, por exemplo, um private inteiros, aqui, ó, itens que peguei, ok? Recebe 0, não peguei nenhum item ainda, ok? Agora eu vou precisar, por exemplo, criar um método para atualizar o valor itens que peguei. Mas como que eu vou saber se peguei o item? Vai ser por um botão? Vai ser por distância? Como? Aí você escolhe, ok? Aqui o que eu vou fazer aqui? Para ficar bem simples mesmo assim, ok? Não é a melhor maneira de fazer, mas para ficar bem simples aqui eu vou criar o que? Um private. Não vou nem criar aqui não, ó. Eu vou criar o seguinte, aqui eu vou puxar, ó, um public spatial, ó, spatial object, ok, object item, que vai ser esse item? O item que eu vou pegar, vou colocar porque que eu vou pegar o cubo ali, ó. Calma, item, eu vou querer o cubo aqui, ok, pronto. Agora aqui, ó, vou criar um método público que vai retornar vazio para mim, que vai ser pegar item, ok? E que item que vai ser? Vai ser um spatial object, e posso dar qualquer variável para ele que eu vou colocar item aqui, ok? Público void pegar item, spatial object item. Ah, mas tá, você criou isso aqui, mas como você vai fazer para pegar isso aqui que tá aqui dentro e jogar aqui? Como? Eu vou vir aqui, ó, e vou puxar a missão 1 ponto pegar item e a variável item aqui dentro. Você vai ver que vai dar, vai, ó, maravilha, hein? Deu tudo certinho. Agora pronto. Ah, isso aqui já tá pegando item? Não tá pegando item ainda não. Precisamos criar uma condição aqui, ó. Vamos criar a condição aqui? Podemos, mas podemos fazer isso aqui também, ó. Pegar item se, ó, se como é que vamos pegar aqui? Se a minha distância, então precisamos criar um novo atributo aqui, ó, private float distância recebendo 1.5, 1.4 foi isso aqui mesmo, ponto e vírgula, ok. Se o que? O meu item, não, vou colocar aqui player, vou ter que puxar aqui também o meu player também. Calma, deixa eu ver como que eu faço aqui. Posso puxar o player também, vou puxar o player também. Vou puxar aqui, ó, spatial. Fica até mais fácil para vocês, eu preciso do object player, ok? Player, IDs, player, recebe player, ponto e vírgula, e aqui eu coloco private spar
Special Object Player, ok? Se agora aqui vamos criar aqui, ó. Calma. Meu Deus, que é isso? Pronto, aqui. Tá muito bagunçado aqui, mas tá bom. Faz parte. Vou apagar esse aqui pra acabar com esse erro aqui na nossa cabeça. Salvar aqui pra não dar erro mais. Acabar logo com esse erro aí, porque tá chato. Pronto. Vamos criar uma variável. Distância agora. A private float. Distância atual agora. Distância atual. Isso aqui você pode fazer qualquer coisa, galera, ok? Eu tô fazendo esse método aqui, mas pegar itens pode ser qualquer coisa que você quiser. O que eu vou fazer aqui vai ser quando o player chegar a certa distância do player, do cubo, o cubo vai ser autodestruído e eu vou conseguir completar a missão, ok? Então, vai, por exemplo, aqui, como colocar no suite texto aqui que eu tenho, vou colocar missão completada. Então, pegar item, ok? Eu vou precisar calcular a distância atual, então é distância atual recebe o que? Vamos lá, recebe displayer ponto distância, que é o método espacial objeto, ok? Distância de quem? Do item atual. E qual que vai ser o item atual? É o item que vai vir aqui dentro. Então, distância, pronto. Agora, se a minha distância atual for menor ou igual à distância que eu quero o seguinte, que um suite texto meu, então no meu caso aqui eu não coloquei, mas eu vou colocar agora aqui, ó, texto recebe suite texto ponto set text, você é campeão, você é campeão, você é campeão, deixa assim mesmo, ok? Gostei disso. Vamos ver porque que aqui tá dando errado. Eu preciso colocar o ponto e vírgula aqui, galerinha. Nossa senhora. Pronto. Precisamos agora colocar um suite texto aqui também. Nossa senhora, ó. Private. Suite. Texto, ok? Um ponto e vírgula aqui. Agora aqui no nosso construtor, vamos colocar aqui, ó, um suite texto. Aí o play aqui, coloca texto. Recebe texto. Ponto e vírgula, ok? Agora vamos salvar aqui, que vai dar certinho agora pra nós. Se tudo abençoar. Se Deus não abençoar. Deu errado, o que deu errado? Porque falta ponto e vírgula aqui de novo, galerinha. Não pode esquecer do ponto e vírgula, é importante demais. Então pronto, se a distância atual for menor ou igual à distância, o texto é você é campeão. Se não for, o que acontece? Diz texto ponto set texto, você ainda não merece. Você ainda não merece. Você ainda não merece. Vai ser esse texto que vai ser, ok? E vamos salvar aqui. E vamos aqui. Agora, se nós salvarmos aqui, vai dar um erro. Ou talvez não sei. Vai. Precisamos agora colocar esse construtor aqui, ó. Por que não tá dando erro? Porque o Java automaticamente criou a public missão para nós sem esses aqui. Mas precisamos dele para funcionar o nosso joguinho aqui. Então eu vou precisar do player do texto. Então vou criar com public spatial object player, ok? E um public suite texto. Ponto e vírgula. Aqui dentro que vai vir primeiramente é o player, correto? Então vamos salvar o player aqui dentro. E depois o texto. E salvamos, vamos abrir o player que tá meu script aqui. Vamos esperar compilar. Com erro, por que deu erro? Eu coloquei o T minúsculo, não pode ser T minúsculo. Public suite texto. E vamos salvar aqui. Agora vai dar certo, se Deus abençoar de novo. Abençoou. Certinho, vamos pegar nosso play agora. Ok, player. Texto, suite texto aqui que eu coloquei. Pronto. Salvar. E vamos voltar aqui, vamos ver com calma, tá certo?
Se a distância atual for do player, a distância atual for menor, eu quero que o meu item... Ele faz o quê? Destrua. Quero que destrua meu item aqui. Vamos ver se vai funcionar, né? Vamos salvar aqui agora. Salva. Sucesso. Vamos ver aqui agora também. Ok, vamos fazer o teste agora. Você é campeão? Por que eu sou campeão? Porque o cubo tava muito perto já, né, galera? O cubo tava bem ali. Vamos fazer o seguinte, vou dar uma distância maior pra ele. Cadê o C, cubo? Vamos botar esse cubo, não bota esse cubo bem pra trás, não, calma. Bem aqui. E salva. Vamos apagar aqui. Vamos ver o que tá dando aqui. Ah, no point exceção, tananana, na linha tal, no tudo tal, pegar item, tá bom. Bora ver pegar item aqui e ver se o que nós fizemos aqui de errado aqui, pelo amor de Deus. Se a distância atual, no play, a distância. Já sei o que tá acontecendo aqui mais ou menos. Recebe item, se a distância atual for maior ou igual a distância. Como que eu tô calculando essa distância atual? É o player mais o item, correto? Não, acho que agora vai dar certo agora. Já tá apagando de primeira, meu Deus do céu. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Agora eu vou... Bora ver aqui. Com calma, galera. Isso aqui acontece com as melhores pessoas. Missão pegar item. Missão teste. Linha 15. Aqui. Eu pego o item, ok? A minha distância atual recebe o player, ok? O player, ponto a distância, ponto item. Tá pegando. Se a minha distância atual for menor, galera, que é menor ou igual a distância, tá sendo maior. Então vamos salvar aqui. Vamos, ó, salvar aqui agora. Pronto, agora sim, galera. Ó, nosso texto. Você ainda não merece. Ah, vou merecer agora. Tô chegando perto do cubo ali, porra. Ó, tá chegando perto do cubo. Quando chegar bem pertinho dele, eu vou ser campeão. Vou ser campeão. Será que eu vou ser campeão? Você é campeão. E vamos ver no terminal agora. Tá dando um monte de erro ainda. Por quê? Porque não fizemos o seguinte, olha. Vamos fazer o seguinte. Pegar item, você é campeão. Se não, desse texto, você ainda não é campeão. Agora vamos fazer o seguinte. Pegar itens que peguei. Que não nem usamos, né? Podemos apagar isso aqui. Quer fazer outro método, depois fiz outro método. Tá dando um erro ali, galerinha. Porque não fizemos como o item pegou. Aqui pode acabar, ó. Missão, pegar item. Agora é isso, galera. Tá assim, tá meio feito, meio não feito, mas vocês sabem como criar. Ah, né?